Recados dos bastidores do Lucas Neto, Giovana grava um tombo de João Peçanha, o aventureiro amarelo. Será que isso sempre acontece nos bastidores do Lucas Neto? Chico também grava cenas engraçadas da Pandora. E olha isso aqui, socorro! A cena normal, tranquila, recreio, reparem no João. O vídeo de hoje tá bem normal, gente. É sobre isso. Nosso trabalho. Gente, sério, o que aconteceu aqui? É sobre isso, né? O que vocês acham que aconteceu pra ficar assim?